Olha o professor ali, galera. É o de lá, não pode ligar agora, pô, o mal de você é demorando. Vai que passou de vez? Não. Então, por que não bota aqui de baixo de lá? Depois pode ligar, pô, tem mulher da rua também. Ô meu primo, deixa ele no comando aqui, de madeira ele entende. De madeira ele entende. De madeira quem entende de madeira é você, mano. De madeira quem entende é você. Quando aqui você tá se metendo, entendeu, velho? Temos de lá devagar. Sai! Olha a armação da... Isso é uma fogueira? Não, é um trem. Tá, aqui é um trem, não é uma fogueira, ó, é um trem. Não deu daqui. Ô meu primo, essa tábua aí, essa armação, essa fogueira, por quê? Raimundo, então. Aí é pra conter a fumaça, rapaz. Entendi. Ô, esses caras são um gênio, viu, galera? Colocaram uma tábua pra conter a fumaça. Agora, que fumaça que tá contendo aí? Misericórdia. Isso aí foi arte de quem? Foi sua ou foi Aguinaldo? Foi de... É de dar. Foi minha mesmo, foi minha mesmo. Você é um gênio. E a fogueira vai ser só isso aí? E esse pó aqui vai fazer o que com esse pó aqui? Todo no seu caneco. Ei! Todo no seu caneco. Todos. Meu primo, até você. Uma pergunta discreta dessa, velho. Vê esses pau, tu vai meter tudo no seu caneco. Todos eles aí. Não cabe, não. Cabe. Cabe. Meu caneco. Cabe. Calma, rapaz. O meu caneco é menor do que o seu aí, pô. Malmente cabe uns palitinhos de fósforo. Vai caber uma história dessa aí? Não cabe, não. Agora... Rapaz, fica do meu lado. Meu primo, fica do meu lado. Você gosta. Você acha grossa também, né? Nunca mais diga isso. Agora, engraçado, ó. Engraçado que você fica com esse tipo de brincadeira. Observe bem, você fica com esse tipo de brincadeira, essas insinuações. E quando parte de mim pra você ou de outra pessoa... Não vai tirar agora, não. Peraí, velho. Não bate agora, não. Olha o cuecão do meu primo. Olha o cuecão do meu primo, cara. Não. Hoje deixa o cara armar, pô. Agora não, fazer a brasinha, ver que... Qual é o objetivo dessa fogueira hoje aí? Sim, qual... É o que, velho? Qual o objetivo dessa fogueira aí? Eu quero saber, pô. É porque é carnaval. Carnaval é época de ter fogueira. Não é São João, não? Não. São João é trio. São João é trio, brócolis. Não é quadrilha. Quadrilha de uma vez. É o que, rapaz? Quadrilha de uma vez. Não entendi. E é o quê? Carnaval. É o quê? Sim, São João tem quadrilha de ladrão. Carnaval é fogueira e bomba. Carnaval. E a quadrilha? É ladrão. Sim, São João não tem quadrilha de ladrão, é? A nossa aqui é junina. Quadrilha junina, sim, tá certo. Aí olha a fumaça que tá contendo aí, misericórdia. Pega esse pau aqui. Mike, pega esse pau aqui. Pega esse pau aqui. Vai que eu tô mandando. Pegue você, rapaz, não pegue não, meu primo. Você é empregado dele? Você não pode pegar não, é? Nós tava se unindo até desse, você já tá dando ouvido aí. Não, porque ele se tocou agora, que tá fazendo papel de beijo, você tomando seu licorzinho aí. Cadê que pegou um pouquinho de licor pra dar o cara? Cadê o licor? Você quer licor, mano? Quer? Diga que quer, velho. Queira, Maio. Não. Aí, cuidado pra não cair. Eita! Desculpa, eu vou botar no lugar, Vai botar. Eu vou, galera, eu vou. Calma. Meu primo, me ajuda aí. Me ajuda. Pé de pano. Ô, mano. Eu vou botar, me ajuda. Não, dinheiro, bora, moço. Não. Levante aí. Eu vou levantar. Levante. Pronto. Agora aqui, meu primo, bota aí. Não. Como é que... Pronto. Eita, desgraça. Eita. Ô. Foi pé de pano latino que me atrapalhou, velho. Não. Eita, desgrama. Eita, porra. Vai queimar, pode queimar, meu primo, aqui?
Ah, pode? Pode. Aí falou que pode. Não é pra queimar, não. Senhor, desculpa. Desculpa, viu? Ai, ai, ai. Tá pensando que cachaça é água, não, do canal? Misericórdia. Larga essa malvada.